pegou bem no lance o jogador que era o Rafinha. Aqui para o jogador com o Rafael Rocha, ele brigou e gostou, lá vem o Independente chegando, a galera gostou, Rafael Rocha, jogador. Já olha, acho o Rafael, tá só. Rafael que veio aqui pro lado direito, pisa na bola, muito habilidoso o Rafael. E ele que recebe. Ó, metida aqui pro Rafael, tá sozinho, boa, se livrou da marcação, jogou pra lá, passou o pé pra cá. Na passagem ali o Rafael Rocha olhou, virou. Já acha aqui na direita o Rafael, é o garotinho lateral do time do Atlético. Rafael recebe, faz a tocada ali novamente. Bem aqui na direita o Rafael. Rafael tá tendo liberdade faz tempo aqui. Bola tocada aqui com o Rafael pela direita. Fez a proteção ali o Rafael. Se apresenta, vira aqui na direita para o Rafael. Dentro o lançamento do aqui na ponta e conseguiu, o lance é bom. Rafael, vai pra finta. Rafael, volta a bola, acha ali o Gilmar. Rafael, tenta colocar à frente. De primeira, tocando a bola, afastando o perigo, Rafael. Vai chegando por lá o Rafael, dá tempo ainda, cruzamento, bola na área.